Orgulho LGBT. A psicologia apoia essa causa. E você? Debate digital dia 13 de julho, às 19 horas. Acesse nosso site, acesse as nossas mídias sociais para conversar com a gente sobre isso. Por que que a psicologia se implica no orgulho LGBT? Quer saber sobre isso? Venha dia 13 de julho conversar com a gente. Mande perguntas, mande sugestões, mande críticas, porque é hora de a gente conversar sobre nosso papel no orgulho LGBT. Espero você.